Mensagens cósmicas reveladas ao observar um beija-flor com frequência. Observar um beija-flor com frequência é uma experiência singular e especial que, de acordo com diversas culturas e lendas, traz consigo mensagens cósmicas e um profundo significado espiritual. Essas aves encantadoras são frequentemente associadas a mensageiros do além devido à sua capacidade única de flutuar no ar, aparentemente desafiando as limitações do tempo e do espaço. Para as culturas nativas americanas, os beija-flores representam cura, luz e conexão com o mundo espiritual. Eles são vistos como auxiliares divinos que trazem consigo sorte, alegria e amor para aqueles que se sintonizam com sua presença. De fato, essas criaturas aladas têm o poder de abrir nossos corações e olhos para as maravilhas do mundo, que muitas vezes passam despercebidas em nossa corrida diária. Aqui estão sete mensagens cósmicas e simbolismos que os beija-flores carregam em nosso inconsciente coletivo, juntamente com as mensagens espirituais que eles potencialmente compartilham. 1. Adaptabilidade. Beija-flores são os pássaros mais diminutos, capazes de voar sem esforço e executar acrobacias no ar. Eles voam para cima, para baixo, para trás e mudam de direção em um piscar de olhos. Essa notável habilidade nos lembra da importância da adaptabilidade em nossas vidas. Eles nos exortam a estar dispostos a recuar, observar as situações de ângulos diferentes e agir com prontidão quando necessário. 2. Leveza física. Beija-flores são incrivelmente leves, pesando às vezes o mesmo que uma moeda de um centavo. Sua leveza simboliza a necessidade de nos desapegarmos de dúvidas, medos e preocupações que podem pesar em nossas vidas. Assim como os beija-flores flutuam livremente, nossos espíritos podem alçar voos elevados, mesmo em meio aos desafios. 3. Infinito. Quando observados pairando no ar, os beija-flores movem suas asas em um padrão semelhante a um oito deitado, um símbolo do infinito. Isso nos ensina que o tempo é uma ilusão da mente, incentivando-nos a transcender as barreiras do tempo e a concentrar nossa presença e consciência no momento presente. 4. Busca infinita. Beija-flores continuam a buscar néctar nas flores, incansáveis em sua busca pela doçura da vida. Eles nos inspiram a fazer o mesmo, lembrando-nos de que a vida está repleta de doçura, se soubermos onde procurar. 5. Ir além das aparências. Com seus bicos longos e línguas mais longas, os beija-flores podem penetrar no exterior amargo das flores, para encontrar a doçura interior. Esse comportamento nos ensina a olhar além das aparências superficiais. Embora algo possa parecer amargo à primeira vista, uma exploração mais profunda pode revelar a essência verdadeira e doce. 6. Alegria infinita. Para os beija-flores, o néctar da vida é um símbolo máximo de alegria. Eles transbordam de alegria enquanto voam de flor em flor, vivendo plenamente cada momento em busca daquilo que lhes traz alegria. Esses seres alados nos ensinam que também temos o poder de manter a alegria enquanto buscamos nossos objetivos. Podemos estar plenamente presentes e alegres em todos os nossos empreendimentos. 7. Seja autêntico e curativo. O suave zumbido das asas do beija-flor é distinto e, segundo a tradição, carrega uma energia de cura e magia. Este zumbido suave é um lembrete de que ser você mesmo, não importa quão insignificante você possa achar que é, pode ser uma fonte de cura e inspiração para os outros. Quando você avistar beija-flores, preste atenção ao que isso significa em sua vida. Permita que sua mente se acalme, abra seu coração e busque sintonizar-se com a sabedoria e os dons de luz e presença que essas incríveis criaturas têm a oferecer. Gratidão. Namastê.